Olá, olá! Puta, né? Vai Gente, acontecer. vê esse vídeo aí. Olha aí, gente. Tem uma coisa saindo aí desse. Eu não sei se é caramujo, o que que é isso aí, né? Ó. Olha aí, ó, ó. Olha aí. Olha aí, gente. Escreve aí, dá o like, compartilha. Diz se você já viu isso. Se você não viu, você pode comentar aí, tá? Comenta aí, ó. Ó. Tem mosquito, isso tem cheiro de peixe, não sei se é, o que que é, mas eu sei que é aqui no rio e tem cheiro de peixe. E tem uns, é, tá, é isso aí mesmo. para, tá tremendo aqui, Pia. Olha aí, gente, escreve aí, dá o like, compartilha. Pia, para. Ah, filho, olha aí. Não, mano, tá tremendo não, tá bom. Tá assim, tá, ó. Ué, gente, que lindo. Ó, esse aqui vai ser um vídeo, gente. Esse aqui vai ser um vídeo. Um vídeo pequeno, mas vai ser. Ah, o meu piá tá balançando eu aqui. Ó, não consigo. Ah. Oi. Olha. O quê? O stream tá saindo ali de dentro, parece que tá crescendo. Olha, você viu que tamanho? Ai, piá! Esse negócio tá grande. E tem mosquito ainda, ó. Mosquito gosta. E tem cheiro de peixe. Deixa eu pisar em cima. Não pode matar, não. Gente, escreve aí, dá o like e compartilha.